Fala galera, mestre do acabamento na área para mais um vídeo top. Esse teto que vocês estão vendo já está pintado, nós pintamos esse teto, é o teto de uma loja. E antes de começar o vídeo, já queria que vocês colocassem no comentário quanto tempo vocês acham que eu fiquei para pintar esse teto e essa loja inteira na Airless. Para começar, nós estamos usando aqui a máquina D3X da Naube, usando o bico 414 FFLP. Vocês podem ver aí que eu tô bem perto do teto, mas não faz nenhuma névoa. É um bico justamente para fazer pouca névoa, um bico de baixa pressão. Então nós começamos a fazer a pintura na mesma direção. Lembrando que tá ficando um pouco ondulado assim, porque a gente está em cima do andaime, então a gente não tem uma precisão na mão para ficar o leque certinho, mas o importante é no final. Quando acontece isso aí agora, o bico entope, a gente vira o bico ao contrário, dá uma espreiada e pronto. Você desentope, volta o bico para a posição normal e volta a fazer a pintura. Isso é bem normal acontecer, o bico entupir. Então a gente vai continuar aqui, vai acompanhando que tem muita dica nesse vídeo para vocês. Olha que interessante, nós acabamos de pintar na mesma direção e a gente já volta com a tinta ainda úmida, cruzando a pintura. Isso porque, quando você faz a pintura com a máquina Airless, não se conta por quantidade de demãos, como você aplica no rolo. No rolo você aplica 2 a 3 demãos. Aqui na Airless você conta por microns, mas a questão do microns é assunto para um outro vídeo. Mas quando você aplica uma demão cruzada, vocês podem ver como a tinta vai fechando e ela vai ficando mais viva. Na máquina Airless, por jogar mais quantidade de produto, você com uma demão cruzada já fecha a cor e a proteção da superfície. Fazendo isso até o final, você não precisa voltar para aplicar mais nenhuma demão por cima. Por isso o serviço anda muito mais rápido e é muito mais eficiente do que pintar no rolo, visto que aqui é um teto chapiscado. Agora vocês podem ver que no vídeo da ponta a gente usa um shield de madeira que a gente improvisou aqui na obra para não sujar a parede. Só que depois a gente viu que não ia valer a pena. Vocês vão ver no final do vídeo o acabamento que a gente deixou, que ficou muito melhor do que isso. Usamos aí o salva-piso para proteger o chão, isolamos todo o ambiente para que a névoa, né, o que cai ali da máquina, não suje o chão, o piso da loja. E aí continuamos a pintura do teto, muito rápido, como vocês podem ver. Imagine se a gente tivesse que pintar tudo isso no rolo, a quantidade de tempo que a gente ia perder e o desgaste físico também. Olha a rapidez de se pintar numa máquina. E lembrando, tudo que você está vendo aí no vídeo, a máquina Airless D3X da Naube, o salva-piso da Salva Brás, tudo isso você encontra na Lago Tintas. A Lago Tintas fica em Cabo Frio, Búzios e São Pedro da Aldeia e tem todo o material que você precisa para fazer a sua pintura com qualidade. Tá aí, pessoal. Loja finalizada, pintura do teto e da parede. Olha o que eu falei para vocês, como a gente desceu a saia lá na parede, ó, simulando a cinta do teto. Então a gente não precisou usar o shield aqui. A gente desceu, fez a pintura e depois nós pintamos a parede, fizemos o recorte antes com a tinta da parede e viemos pintando para baixo. E ficou esse acabamento aí. Para quem colocou lá nos comentários no início do vídeo o quanto tempo nós levamos, nós levamos cerca de 8 horas para fazer a pintura dessa loja inteira. Como no primeiro dia a gente começou tarde, podemos dizer que levamos 2 dias. Mas se no primeiro dia a gente tivesse começado às 8 da manhã, a gente acabaria essa loja inteira em um único dia. Então isso é para vocês verem como é prático e vantajoso vocês terem uma máquina Airless para otimizar tempo da sua obra e automaticamente ganhar mais dinheiro. Então é isso aí, galera. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Um grande abraço para vocês e até o próximo vídeo.